chegou. Ih, rapaz, vai ser um bicho não me atende, mano. Ei, Claudinho, chega aí, mano. Ei, vamos dar um rolê no carro do cara aí, do cara? Do Toyotona aí? Pô, aí sim, hein? Bora? Vamos? Bora, bora. Vamos, então. E aí, LB, vamos dar um rolê aí no Toyota aí? Aí tu vai atrás, lá na caçamba. Vambora. Só não joga pro lado, hein? Senão eu vou cair lá de cima, pô. Não, relaxa, mano. Pô, tem medo, é? Aqui é o Borba, filho. Nossa, olha que confortável, ó. Cadê? Olha o LB lá atrás. Oxe, ele vem, cuidado aí, ele vem. Cuidado aí, ele vem. Cara, rapaz, eu nem sabia disso que podia, sabe? Ai, cuidado. Você falou pra ele lá atrás, como é que tu sabia que não podia? Não, porque eu pensava que ele ia em pé, sabe? Em pé, pá. Não pode ir em pé, não, rapaz. Tem que ser sentadinho, pode, né? Nem sentado, né? Mas. Mano, olha que interior bonito, tá tudo de madeira. Mano, vocês deixaram... LB, pelo amor de Deus, LB. Deixou minha moto bem na entrada ali, cara. Bem na entrada, quase bati nela, mano. Mas se vier um cliente ali, já era, né? Já era mesmo. É, tem uma galera correndo ali do outro lado ali. Acho que foi assalto, hein? Ó lá. Ih, ah, rapaz, tá fazendo culpa. Tu não pode ver pessoa negra correndo que fala que é assalto, né? Preconceituoso. Ih, rapaz. Tô vendo isso aí, hein? É, porque aqui é um bairro perigoso, olha lá, assalta lá, pô. É, tô sabendo. Pô, ambulância, tu viu a ambulância passando por ali? É, que tem? Uma pessoa branca passou mal, não aguentou correr. É. Ih, rapaz, sei não. Só que corre, só que corre é o... né? E a polícia atrás... Que gosta de ganhar a corrida. Não pode vir a sirene, né? Oh, já viu aquele negão lá da Jamaica? Porra, os bichos correm, porra. Já viu Mas também os caras têm três pernas. É, já. Eu já vi o Wilson Bolt lá, o Wilson? Os caras tem o quê? Os caras têm três pernas, tio. Por isso que eles correm rápido pra caralho. Puta que pariu, os caras têm três pernas mesmo, mano. Porra, já. Né? Eu assisti um vídeo, meu Deus, mano. Nossa, tive um susto, fi. Meu Deus do céu. Ih, caralho, o cara tomou, levou o poste, viado. Nossa, mano. Deixa eu filmar isso, mano. Filma. Não vou filmar, não. Tô sem meu capacete. Nossa, mano. Pega o celular aí, ó. Filma aí, ó. Liga pra empresa lá pra reclamar ali, ó. Ó, reclama aqui, ó. Não. Fugiu. Eita porra, viado. Amanhã na roda do cliente. Não, aí, esse cara ali, mano. O cara tá me atrapalhando. Nossa, ali, mano. Senhora. Ô, onde é, hein, mano? Aquele lugarzinho que eu sempre compro peça. Por aqui, né? Ô, calma aí. Que tu quer ir, porra? É aqui, pô. Aqui no outro lado aqui, ó. Lá onde tu morava, Claudinho, você lembra da comunidade daqui da frente aqui? Ah, tô ligado, vira aí. É aqui. Ô, Claudinho, tem saudade dessa comunidade aqui? Ah, eu tenho, né, cara? E aqui, né? Ai. É que eu já vendi até a casa, já. Entendeu? Caraca, porra, quase que eu tô com a cabeça no pneu aqui, pô. Na verdade, eu não, né? Quem vendeu foi minha mãe. Não, calma aí, tu vai ter que colocar de ré aqui, né? Opa! Vê aí, LB, vê aí se eu posso ir. Eita, é ruim de roda demais. Que ruim de roda aqui, pô. Eu sou o piloto oficial do velho. Tu tá ligado que ele tá deixando eu dirigir todos os carros dele agora, né? Pô, imagina. Mentira. Ele me emprestou, falou que ia me emprestar a BMW. Man, deixa ser mentiroso, rapá. Cadê? Olha o maluco ali, ó. Op! Tudo bom? Tudo bom aí? Beleza, rapaz. Posso te perguntar qual que é a graça, rapaz? Não, porque eu falei, op, ao seu, op. Aí, né, eu achei engraçado isso aí. Ele acha muita grossa. É porque tá muito cedo, né, mano? Aí eu fico meio demente assim. Ô, tô precisando de umas peças aqui, mano, pra esse carro aqui, ó. Vê se o senhor tem aí. Chega aqui no carro. Deixa eu ver aqui, pera, só um minutinho, calma aí. Tá. Que carro que é? Ô, Claudinho, você tem... Dentro 3 pra aqui também. Aqui, ó, chega mais aqui, ó. Ih, rapaz, eu não trabalho com Toyota não, rapaz. O quê? Não tem problema, rapaz. Eu tenho engasguei aqui, o quê, rapaz? Tudo bandido, rapaz. Não dá pra trabalhar com Toyota não, rapaz. Não, bandido? O quê? Toyota? Não, não. É só bandido que tem isso aí, rapaz. Não, aí quem tem isso aí é homem de verdade, né? Tem essa plaquinha aqui, rapaz. Falou que consome pouco, mas, rapaz. É, consome pouco aí. Aqui, rapaz. É que tá roubando aqui, rapaz. Olha lá. Não, não. Ih, rapaz, esse cara. Não sei na geladeira, não? É, mas vem no carro também.
É por causa do ar-condicionado. É. Ih, rapaz, daqui é uma geladeira mesmo, rapaz. Ai, que rapaz. Tá bem, né? Que não, não, é geladeira só precisa ver um amigo meu. É Chapax o nome dele. Ih, ele tem um Monza. Água só geladinha do porta-malas. Meu amigo. Você abriu o ar-condicionado assim, ó. A tampinha do ar-condicionado saiu até gelo. Oi? Que peça que você quer? Então, eu tô querendo uma gradezinha aqui, ó. Pra aqui pra frente, sabe? Aquele mata-cachorro. Mata-mato, derruba-mato. Mata quem? Derruba-mato, sabe? Aquela quebra-mato, é. Mata-mato, eu não sei como faz isso, não, rapaz. Aí eu quero... suporte aqui. Isso. Papai, escutei ele sim, rapaz. Aí eu quero um canozinho de escape aqui, ó. Um canozinho de escape esportivo, que... E o maluco quer ter um Toyotão esportivo, né? Com zoadinho esportivo. Eu tô falando o sonho dele, rapaz. Difícil, rapaz. Eu não consigo fazer pra você ali, rapaz. Beleza. Não, já tem uma coisa assim, ó. Tem uma cabinezinha aqui, ó. Que o senhor vai... Pede pra deixar lá depois. O senhor tem essa cabine, tira a medida aí. Aí o senhor vê aí pra mim se o senhor tem. Caraca! É multipeças isso aí, hein? É, o cara vende tipo tudo, peças. Mano. Um quilo de farinha também, moço, vou levar depois pra aqui, aqui tem um quilo de farinha, é como boto na sopa. Farinha pra dar aquela inchada. Quê? Farinha na sopa, nunca comeu, não? Pra dar inchada? É, pra dar aquela inchada. Ah, eu que não quero inchada... comer na tua casa. É porque eu sou pobre. O Claudio falou? É. Deixa eu tirar a medida aqui, rapaz. Tem três pernas também. Tira... Ih, rapaz. Eita, tá, puxa. Tem três pernas, Claudinho? Vai começar a funcionar aí. Eu tenho. Ih, sai daí. Ih, o cara... Aqui. Opa, ih, rapaz. Tu tem três pernas? Tenho. É, acho que esse negão também tem três pernas. Não é pra ele ali. Olha lá, com o puxa robusto lá. Eita. Tá vendo ali? Quer ver como é que eu corro rápido? Vai, eu duvido. Hã? Ah, o quê? Eu duvido. Atenção, vou passar aqui na calçada. Vai. Ih, vai. Ô, já viu aquele... O que vocês estão conversando aí, rapaz? É, meu amigo aqui falou que ele corre pra caramba, tem três pernas. Ah, rapaz, eu também corro aqui, ó. Pode ir, porra. Eita porra, mano, olha. Pode. Pode ir? Pode. Eita... Olha aqui, ó. Eita porra, viado. Eita, é o Flash BR. Nossa, mano. O Flash Tengão. E é isso. Não, a gradezinha eu vou levar agora, mas aí o senhor deixa depois lá a cabine lá. Vai instalar agora, rapaz? Não, vou instalar na oficina lá. Vou. O senhor bota aí atrás aí, ó. Calma aí. É, o antibatinga aqui tá fogo, hein? Aí. Ó, já dei a volta no quarteirão correndo. Caramba, Claudinho, não sabia disso não, mano. Entra aí. É. Eu quero ir atrás também, vai. Vamos lá, vamos aqui atrás. Ele. Calma aí, eu vou botar ali, ó, pro cara botar as peças aí, mano. Vai dar pra vocês... Dá. Ele mandou entrar. Ele é maluco, manda eu tentar. Eita, me derruba aí, ó, velho. Cuidado aí, caraca, mano. Caraca. Nossa, tá... Aí, deu certo, deu certo. Vai pintar, né? Vai pintar, mano. É, ainda bem. Passa aí, Elbe, passa aí, já sobe aí, mano. E pega as peças aí, ó. Uma olhadinha assim, meio que de leve. Deu um... Foi um gato, foi miau ali. Meu gato... Vai, eu acho que não, hein? Não? Aí, meu irmão, bora? Ih, rapaz, deixa o cara... Deixa eu ficar aqui. É muita coisa. Cuidado aí. Botou aí? Colocou? Aí, colocou, né? Ah, foi. Beleza, bora. Ô, Borba, calma aí, que tá peça aqui. Não, as pecinhas, mano. É porque vem caixa, né, mano? Aí vem. A caixa é maior do que a peça. Calma aí, esperou. Ô, viado. Bora, Livre. Não posso olhar pra trás, não, mano. Bora. Subiu? Porra, Livre. Tá lento demais, cara. Tá maluco, hein? Fica trazendo todo o rolê aí, passa. É lerdo. Pô, você foi andando. Eu achei que você ia parar mais pra frente pra me subir, pô. Não, cara, mano. Como é que eu ia abrir a porta com. Caminhão do lado. Eu pensava que tu ia atrás lá com o Claudinho, mano. Deixou o Claudinho não, sozinho mano. Lá, ele falou, ah, eu quero ir atrás com o LB. Ah, mano, ih, deixa. Não, cara, tu vê a terceira página do negócio, não. Ei, mas será que tem mesmo a grandona assim mesmo? Ah, não sei, né? Vamos você convidar. Vamos convidar ele pra tomar um banho de piscina pra gente tirar a prova? E qual foi? Não, você tira a prova sozinho aí. Ô, oh, será que parece. Já viu aquele jogo chamado The Forest? Já, mano, o meu será amigo lá tava jogando. Tem quatro pernas lá? Tem uma pernona lá? Aqui nossa, lá parece pernas, mesmo. Né? Tem mesmo, hein? Deixa eu subir. Entrar aqui, mano. Aí. Nossa, aqui tem que entrar no trampo, hein, mano.
Tá é, mala. Quase tá na parede ali. Quase eu... mesmo. Nossa senhora. Quase que eu quebro o pescoço aqui. E aí, vamos lá ajudar a instalar aí, Recladinho? Isso aí é o rolê, sabe? Nosso rolê de hoje aí. É, então, eu vou ter que ir ali, né? Mas vem aqui tomar um café. Quê? Chegou um cliente. Eita, deixa eu ver aqui. Não, é não, hein? É não, tô vendo aqui, ó. Tá, não tá em trabalho, tô vendo aqui. Ah, safadinho. Ah, puxa pra cá, a caminhonete tá aqui, mano. Vamos lá botar essas peças aí. Aí, LB, aí, ó. Colocou direitinho aí, né, mano? Ih, caraca. Será que é dos caras do motoclube do velho? É, não, não. Ah, não, pô, é o carinha lá, trouxe o negócio, é. Ô, rapaz. Ô, rapaz. Vagabundo, rapaz. Trabalha não, vagabundo. É o quê, rapaz? Ué? Que? Vagabundo, rapaz. É, trouxe lá, peça lá? Ah, o... Tá lá atrás, rapaz. Tá ali, ah, tá lá atrás, tranquilo então. Ô, rapaz, tudo desmontado, rapaz. Não, tá, beleza, não. A gente vai montar aqui, pô. Trabalho na oficina, né? Falei pro senhor, eu sou mecânica, é. Ah, entendi. Eu preciso de alguém pra poder tirar as coisas de lá, rapaz. Não é o assim mesmo, rapaz. O LB eita, ajuda lá. Eita, porra. O Cláudio, vai lá, vai, escravo. Ah, ajuda... A gente mais apoio, pô. Ajuda lá pra gente colocar logo, mano, e a gente já pinta já. Bora lá. Só trabalha aqui, rapaz. Deixa eu ver aqui, mano. Vamos lá então, meu irmão. Vamos equipar esse negócio que ele quer botar atrás, mano. E vamos pintar ela aí da cor que a gente preferir, né? Ah, fica a chave. Aê, Claudinho, tá aprendendo direitinho, hein, mano? Aprendendo, cara. Já trabalhei em oficina, ô Bocó. Deixa... Que? Corta? Eu trabalhei em oficina, Bocó. Ah, tá, mano. Mas... Oficina de beco, né? Não oficina de verdade, oficina como a do Vest... Eu trabalhei na oficina do Marcão, ali na comunidade. Tu lembra do Marcão, não? O cara fazia um monte de coisa, filho. Ah, eu lembro do Marcão, mano. Mó gente fina lá. É. Na moral, vamos lá então pra segunda estágio, hein? Cadê a água? Cara, agora tem que fazer o seguinte, ó. Jogar uma aguinha aqui pra secar aqui, pá. E depois a gente vai botar a lona em cima e prende. Beleza, é, pô, beleza. Cadê a água? Não, vai, água... Vou pegar água ali, vou pegar. Calma não, aí. Não, pegar água aqui não, pra esfriar a solda, caralho. Oi, não, calma, não é vou pegar. Tudo, não. É, não? É água, eu tô com sede. Ah, vai pra uma merda, filho. Vamos lá, vamos pro segundo estágio aí, mano. Aê, aê, ficou chave, hein? Aí, ó, acabei de dar uma limpadinha aqui, que tava as botões. Aí sim, aí pronto, sim, mano. Aí sim, agora foi. Agora vamos só jogar uma tinta aí e GG, mano. Chamar o cara e pra vir pegar. Quem, ó. O quê? Pronto. É o quê? LB é... trancar, né? Trancar, né? Ah, entendi, mano. Não, eu não queria dizer, não, mas esse treco matou o carro, nossa. Matou mesmo, né? Mas o cliente quer assim, né, mano? Você não consegue pintar ele, não? Não, não sei, mano. Vamos ver aí. A tinta não pega nisso, não, pô. A tinta não pega nisso, não. Vamos lá, então, essa mano. É lona, né? Plástico. É, lona, mano. Vamos lá, botar na dentro da chufa ali, eu mano. Eu acho que você foi burro, né? Era pra eu ter pintado primeiro, né? Eu pintado o carro primeiro, vai depois botar, mano. Vai que desmontar isso aí, vamos. Não, tá maluco? Não. Vai pintar, vai sujar, cara. Ai, meu Deus, mano. Então vamos fazer esse lado da chufa lá, mano. Vamos deixar só o ferro, vai. É, vai. Aê, meu irmão, aê. Nossa, mano, vermelhão ficou bonitão mesmo, hein? Ah, eu falei que vermelho ia ficar bonito. Cara, obrigado pela ajuda, viu, Claudinho? Obrigado mesmo, viu? Ah, de nada. É, rapaz. Ih, travou. O quê? Eita, pô. Sai daqui. Aê, mano. É complicado, eu sei como trava mesmo, mano. Nunca trava esse negócio. Ai. Safado. Oh, foi bom, né? Pelo menos tirar a touca com o fedor de pinto e ovo. É, pior que meu pinto tava sujo mesmo, mano. No frio assim, não lavo ele, não. Então, vamos lá agora instalar a lona de novo, Claudinho? Agora sim, né? Porque o que você ia fazer? Ia sujar a lona do cliente todo, ele ia reclamar com o velho, e o velho ia o quê? Te bater. Aí ia falar, Claudinho, né? Não, foi o Claudinho que tava me ajudando. É o estagiário. Estagiário? Aí, ele tá querendo botar na tua conta. Não tá fazendo barulho, não, esse cano aqui, não, hein? Que? Tá não? Tá moco, é? Tá moco? Tá o quê? Vamos lá. Aê, aê, colocou aí, né? Já, colocando. Cadê? É, rapaz, combinou com o interior dele, né, mano? Ficou menos feio agora, vermelho, né? É, ficou menos feio mesmo. O que é que tá escrito aqui? Ficou menos LB, né? É. É o quê? O que é que tá escrito ali? Não consigo ler, não, mano, isso aí, não. Não, tá escrito, não consigo ler, não. Tá escrito... Ah, tá escrito Vasca. Cuidado que explode. Just. Que?
Cai em árabe. Ih, rapaz, a LB aí, ó, todo molinho. Ah, boneco. Achei. Tu viu o gritinho dele? Ui! Tá, é, rapaz. Então é isso aí, galera. Finalizar o vídeo por aqui, mano. Então é a tão chave aí, ó, pra vocês aí. E quem gravou comigo foi o Chapax, o Aplecico, a LB e o Max. Dá um salve aí, galera. Salve. Um abraço. Salve. Não, não é abraço, não. É salve, mano. Não, eu não mando mais salve, não. Abraço. Mano, e abraço por trás, né? Tá ligado. É. Do negão tripé.